Fala galera, bem-vindos aqui a mais um vídeo do nosso canal Experiência Caipira. Hoje eu tô aqui no, nas chácaras, né? Eu vou mostrar um pouquinho como que tá aqui para vocês. Ali tá a nossa bruta, né? E eu vou mostrar um pouquinho aqui de como que tá aqui o andamento aqui, beleza? Vou virar a câmera, que daí tem um. O pessoal fizeram um poço semi-artesiano ali. Vamos lá ver como é que ficou, né? Aí, galera, aqui tem uma mandiocal, a energia tá ali, ó, transformador. E aqui as mandioquinhas da nossa vizinha aqui, né? Aí, hoje de manhã eles vieram aqui, fizeram o poço, porque aqui é alto, aqui é um lugar alto, né? Não tem água próxima, daí tem que ser com poço. Bem ali, ó. Ali tá o muro do Aquarela. Do outro lado ali é o Aquarela, o bairro planejado. E aqui é a chácara dela, ó. Ela tá querendo construir aqui para vir morar aqui. E vou mostrar aqui para vocês o pocinho que ela fez. Eu não sei se deu bom, porque eu era para mim ter vindo aqui de manhã, mas eu não consegui. Mas eu creio que deu bom. Aqui é um lugar muito gostoso, ó, no meio da floresta aqui. Aqui uns pezinhos de feijão andu, quem gosta, ó. Feijãozinho andu. Aí ela fez o poço aqui. Pelo jeito deu de boa, ó. Já puxaram o fio, né, de energia de lado padrão aqui. E aqui, ó. Ó o poço. Pelo jeito que deu uma aguinha legal. Vamos tentar ligar aqui para ver se sai água boa. Vamos tentar, né? Aí, ó. Rapaz. Show de bola, a água tá suja ainda, mas vai esgotar. Aí aqui, riqueza, não? Vamos desligar. Então tá, ó, vamos andar aqui dentro da chácara dela, que ela quer construir, eu não sei se vai ser aqui, nesse espaço, né? Ou vai ser ali, ou lá mais. De preferência, acho que vai ser lá, né? Naquela parte mais limpa ali. E vamos ver aqui o bosque. Aqui é preciosidade, né? Um bosquezinho aqui no fundo. Olha aí pra vocês verem. Era limpada aqui embaixo do mato, da matinha, ó. Fez uma mesona aqui. Churrasqueira. Pior é que me chamaram para vir, gente, mas eu até queria falar com vocês, eu fiz uma cirurgia da apendicite, né? E eu ainda estou em recuperação, mas olha que gostoso é aqui, né? Show de bola. Aí aqui, para fazer um churrasco aqui, ó, não precisa melhor, ó, a visão. Aquele barulho que tá tendo para ali é o pessoal do condomínio ali, do bairro ali, que estão roçando. E aqui é a chácara dela. Eu creio que aqui tá mais para baixo ainda, que a divisa vai, na reta do poste. Isso vai dar mais ou menos aqui assim, ó, a divisa. Então a parte dela seria aqui, vai mais ou menos para frente ali um pouco daquela árvore lá no fundo lá, ó. Aquela árvorezinha branquinha lá, que é a divisa de fundo que sai ali no loteamento ali. Aí já tem uma mandioquinha aqui boa, acho que logo logo já dá para comer ela. E ela tá prevenida, veio com os banquetas, com as cadeirinhas de descanso, churrasqueirinha, mas não acendeu o fogo ali hoje, você é cheio de lenha, mas não acendeu, o carvão tá ali. Eu pensei que eles iam estar aqui hoje, agora à tarde,
Mas não estão, não. Pensa na chacrazinha que vai ficar arrumada aqui, né? O importante é a água tá ali. O importante e o principal, né? Ali, ó. Lá, você vê lá, ó. Lá já é as construções do Aquarela Amor. E aqui é a chácara. Do lado, né? Muito bem arrumadinha. Gostoso aqui. Dela dá essa chácara que elas têm 5 mil metros quadrados. Tem 120 metros de profundidade aqui. 120 não, 130 por 40 de largura. Feijão mandu que eu já mostrei para vocês. Tem 1, 2, 3, 4, 5 pés de feijão. Bananeira lá. Pezinho de limão ali. E as mandiocas aqui. Tranquilo, né? Chacrinha dessa que vale. Vale muito. Quem gosta de morar no sossego é aqui. E ó, a mandioca. Tem umas mandioca roxa. Uma mandioquinha roxa aqui, ó. Essa mandioca acho que é novinha, acho que não tem um ano ainda. Esse pezinho aqui é roxo, aquela ali já não era, deve ser mandioca pão. Tem vários roxinhos aqui, ó. O que vocês acharam aí? Show de bola, né? Eu vou mostrar para vocês ali o muro. O muro do loteamento que tem aqui. Que eles fizeram esse muro aqui, é um muro de arrimo, por causa daqui é. Aqui é uma área que é de. Que tem muita floresta, né? Ó, muito pincuiabano. E não é habitado ainda aqui, né? Então é sujo. Então eles fizeram esse muro aí, um muro de proteção, né? Por bichos, cobras, é um muro alto. Acho que dá uns 3 metros e pouco aí de altura. É um muro que tá protegendo o bairro ali, porque logo aqui na frente tem um parque de brinquedo de criança. Aí esse muro vem lá de baixo e vem até ali, ó. Até ali no final. E aqui é o nosso caminhozinho de passar, de fazer caminhada, né? Vamos até ali para ver. Aí aqui é pincuiabanos, para quem não conhece. Esse aqui diferente é um embaúba. Ali outro pincuiabano. Essa arvorezinha aqui eu não sei o que é. Ele colocou uma caixinha aqui para ela. Lá tem outro pincuiabano bem grande. Lá na frente bastantes, né? Esse pincuiabano é uma madeira muito nativa, nativa aqui do Mato Grosso. E ele cresce muito rápido. Isso aqui tem 3 anos, eu acho que tem. Se tiver 3 anos, essas árvores menores, olha o tamanho que tá esse aqui, né? Mas é isso aí, galera, ó. Gostoso demais aqui, né? É um lugar bom para se morar, pertinho da cidade. Aqui, né, nesse muro para lá já é a cidade. Então fica do lado aqui, essa chácara minha aqui fica do lado. E aqui a gente não tem muito assim, não pode estar passando muito por causa do bairro e tal. Mas de carro, é o que eu quero dizer, mas a gente passa aqui de moto, né? Olha lá o bairro. A gente sai aqui, ó, sai ali já é o asfalto, naquele poste que tem um transformador. Ali já é o asfalto. Então de moto, de a pé a gente passa por aqui. Beleza, galera? Queria mostrar para vocês um pouquinho aqui das belezas aqui da nossa região de Alta Floresta. Daqui lá no centro de Alta Floresta dá uns 5 quilômetros, acho. Mas já é tudo daqui para lá, né? Daqui para lá, desse muro para lá já é tudo cidade. Tudo bairros. E de lá daquela árvore lá, aquelas pincuiabanas lá para lá também já vai sair um condomínio que vai sair lá numa estrada que vem ali que chama 010, na MT-010. Vai sair um condomínio.
Já tem até o nome, já tá com tudo certinho, homologado e tudo. O nome dele vai ser Aquarela Arenas. Vai ser um condomínio fechado, muito top mesmo. Vai ser um belo de um lugar para você morar aqui. E esse condomínio ele tem toda a segurança, vai ser todo murado assim, igual esse aqui, né? E eu creio que a partir do final do ano agora, começo do ano que vem, já começa as vendas aqui. Eu creio que sim, né? E nós vamos ficar com a nossa chácara aqui do lado, né? Um paraíso no meio da cidade. Olha lá. Para quem já viu os vídeos, aí alguns vídeos que eu já filmei aqui na chácara, essa estrada desce lá, aquelas árvores lá são castanheiras, que é de proteção ambiental, ninguém mexe nelas, nem derruba, né? Então, legal. É isso aí, queria mostrar isso aí para vocês. Se vocês gostarem do vídeo, deixa o seu like aí. Se você curte morar assim, um lugar bem tranquilo, deixa o seu like. Se inscreva aí no nosso canal, Experiência Caipira. E compartilhe aí com seus amigos também, né? Um abraço a todos, fique com Deus e até o próximo vídeo, tá? Fui!